Qual é o teu nome, hein, moço? É Cícero. Cícero? Cícero. Senta aí, Cícero. Aqui, aqui mesmo, era uma casa velha, um palacete abandonado. Foi aqui, seu moço, que nós construímos nossa maloca. Bom dia, tristeza. O Joca era sempre o último a chegar na maloca. E sempre pelo mesmo motivo. Vamos voltar pro botequim? Não posso, minha bratiola. Já, minha mãe não dorme quando eu não chegar. Mato Grosso levava o nome de sua terra. Dizia ele que veio até São Paulo andando. Ou melhor, correndo pra escapar das confusão que se metia. Mas a chegando aqui, quase morreu, foi com a frechada do oiá mais forte do Bexiga. Chispa do meu balcão, vai. Mas que é isso? Vai ser bom pra todo mundo. Esse empreendimento vai valorizar a rua, bairro como um todo. Nem todo mundo quer mudar de vida como você pensa. Chegou a hora de nós ter a nossa maloca. Pai, mas essa maloca não é tua já, homem? Pra vocês é. Pro dono, não. Não tem jeito. Nós vamos ter que conhecer esse tal de trabalho. Mas pelo amor de Deus, mano. Cuidado, pelo amor de Deus. Você tem uma blasfêmia. Eu nem conheço esse tipo de negócio. Se o senhor não tá lembrado, dá licença de contar. Guarda-me do meu cavaquinho. Fiz uma aliança pra você. Só pra provar o meu carinho. Renato, chegamos. Mas tá quieto esse samba, hein? O que é? Não custava nada, nem um bilhetinho, uma coisinha pra não. Porque o Mato Grosso e o Joca. O que eu quero mesmo é tocar na rádio, transformar samba em dinheiro. Milagre. Isso você pode pedir lá na Nossa Senhora da Quiropita. Já fui uma brasa, garoto. Mas quem sabe, se alguém assoprar, eu posso acender de novo. E tem mais uma coisa. Isso aqui dá um belo de um samba.